Oi, pessoal! Hoje é um dia muito importante para o canal Livros da Tuca, nosso primeiro aniversário. Eu estou muito feliz de estar aqui com vocês. Tem muita coisa para a gente ver, para a gente falar. Mas antes de tudo, eu e o Félix queremos agradecer a todos que nos assistem, a todos que compartilham, a todos que se inscreveram. Enfim, a todos que comentam, muito obrigada, gente. Foi um ano maravilhoso. Eu aprendi muito com todos vocês. Eu aprendi, nossa, a ler ainda melhor do que eu já lia, muito mais do que eu já lia. Sinceramente, eu não esperava tanto desse canal. E tá dando certo, gente. Tô muito feliz, muito feliz. Eu comecei assim, meio que na base da brincadeira. E foi vindo mais gente, fui conhecendo pessoas maravilhosas, fiz várias amizades com booktubers e com pessoas que gostam de ler. E assim, tá tudo ótimo, tô muito feliz, viu? Obrigada por tudo, gente. E eu vou fazer o sorteio, tá? E eu espero que vocês tenham gostado. Eu fiz no começo essa retrospectiva de como eu comecei, como as coisas foram mudando. Enfim, eu aprendi tanto, gente, tanto, tanto, tanto. Eu não sabia que o mundo do YouTuber era tão vasto, que tinha tantas coisas para a gente aprender. E eu aprendi muito. Espero que vocês tenham gostado também de todos os vídeos que eu fiz. Eu faço assim, no improviso, faço o melhor que eu posso para agradar a todos. Tá bom? E continuar passando, né? Esse incentivo à leitura, esse amor à literatura que eu tenho comigo desde criança. Eu espero ter passado um pouco para vocês. Tá bom? Agora já já o sorteio. Esperem Bom, aí. pessoal, tá aqui o computador já ligado no sorteador, os livros estão aqui. O que eu queria falar para vocês é que eu vou sortear os livros em ordem alfabética pelo primeiro nome do autor, tá? Então, o primeiro livro, o sorteio vai ser de 6 números, certo? E vai ser na ordem, tá? O que for sorteado primeiro vai ganhar Agatha Christie, o segundo é Emily Brontë, o terceiro Haruki Murakami, o quarto Machado de Assis, o quinto Neil Gaiman e o sexto Paulo Coelho. Ok? Então vamos lá? Olha aqui, saíram os números sorteados. Tá? Eu vou até tirar uma foto disso para depois a gente poder informá-los direitinho. Eu queria dizer o seguinte, gente, as pessoas que foram sorteadas, eu vou avisar, claro, vou ler o nome de cada um que está anotado no meu caderno, de acordo com a numeração. E eu quero que me mandem os seus endereços, né? O seu endereço por e-mail no livrosdatuca, @yahoo.com. E eu fico aguardando para poder mandar os livros para vocês. A pessoa tem que morar no Brasil, tá? Se por acaso alguém morar no exterior, sinto muito, eu não vou poder enviar para o exterior, tá certo? Então tá, esperem um pouquinho. Então, pessoal, eu já verifiquei aqui a numeração. É com muita alegria que eu venho aqui comunicá-los, né? Que quem ganhou o livro da Agatha Christie, Um Corpo na Biblioteca, foi Enéas Ribeiro Azeredo. Favor entrar em contato para que eu possa ter o seu endereço, né? E você receber o livro, ok? Quem ganhou O Morro dos Ventos Uivantes, da Emily Brontë, foi Vinícius Silvestre. Tá bom? Mesma coisa, entre em contato, livrosdatuca@yahoo.com, só ponto com, não tem o BR, tá? Quem ganhou Kafka Beira-Mar, do Haruki Murakami, foi a Adélia, do canal Adélia Leu. Tá bom, Adélia? Você manda o seu endereço direitinho, caixa postal, se você tiver, para eu poder enviar o livro. Quem ganhou Memórias Póstumas de Brás Cubas, do Machado de Assis, foi Rudinalva Soares. Mesma coisa, comunique-se para poder receber o seu livro.
Quem ganhou Deuses Americanos do Neil Gaiman foi a Lúcia Santos. A Lúcia, se eu não me engano, é uma sortuda, porque ela ganhou o meu outro sorteio também. Eu acho, acredito que seja a mesma. Não sei. Lúcia, entre em contato, ok? E quem ganhou do Paulo Coelho O Alquimista foi a Maria ou Maria Fernanda, tá bom? Mesma coisa, entre em contato com o Livros da Tuca. Estou muito feliz de poder dar esses presentes para vocês, gente. Espero que vocês fiquem felizes também. Ok, então um beijo. Já já vamos cortar o bolo. Aguardem aí. E aí, pessoal? Todo aniversário tem que ter um bolo, certo? E aqui não vai ser diferente. Um aninho do canal Livros da Tuca, com bolinho e tudo. E eu vou acender a velinha. Parabéns para o canal, nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Obrigado, meu Deus. Obrigada a todos. Obrigada, mestres. Obrigada por todos que me ajudam, me iluminam e protegem. Obrigada por essa oportunidade. Estou muito feliz. E aqui vai. Um aninho do canal Livros da Tuca. O bolo é de nozes. Delícia, hein? Agora eu vou cortar, fazendo um pedido. Tô cortando aqui, tá? Vocês querem um pedacinho? Se eu pudesse, eu mandava um pedacinho para cada um, não é mesmo? Ó, a primeira fatia é sua, meu seguidor, meu inscrito, meu amigo, minha amiga, todos que estão sempre comigo. Obrigado, viu, gente? É isso aí. Obrigado para quem assistiu até agora, tá? Se eu pudesse, eu mandava aqui pelo vídeo para vocês, tá bom? Beijo, tchau!